Fala rapaziadinha, hoje eu vou mostrar se essa máscara de proteção aqui aguenta os tiros da minha Airsoft. Lembrando que essa Glock é GBB, então ela é gás, ela é muito forte. E se eu não me engano ela já chegou a 360 FPS. Posicionei a máscara ali e vamos pro disparos. Sério, nem eu imaginava que ia acontecer isso. Ela tirou a tinta, mano. As BBS tirou a tinta da máscara e ela amassou toda, velho. Amassou toda, mano. Então assim, eu acho que se tu levar vários tiros aqui no mesmo lugar, acho que ela vai quebrar, hein, mano. Olha como a cama ficou, mano. Cheio de tinta, tá ligado? Da máscara, mano. Irado, né? Caraca, o bichinho é forte, filho.